Eu gosto muito do governo Dilma, eu adoro esse governo. Na verdade, é o meu governo predileto de todos que eu já vivi. E dentre tantas conquistas e avanços conseguidos ao longo desses 4 anos quase, e são inúmeras, a minha predileta é a ação dela em educação. Não só essa grande vitória, que foi os 10% do PIB para a educação, mas todas elas, desde o início. A compreensão, por exemplo, de que creche para criança, o investimento para fazer as escolas integrais, a luta dela por essa beleza que é o Pronatec, o Ciência sem Fronteira. Essa ideia de que através da educação, de que reduziremos as desigualdades, de que criaremos oportunidades iguais para todos e que o país avançará no melhor caminho, é para mim o melhor legado do governo Dilma para o povo brasileiro.